Olá, meus amores! Tudo bem com vocês, gente? Começando mais um vídeo aqui para o canal. Nosso vídeo de hoje é o vídeo da resenha aqui do nosso micro-ondas, do Eletro, né? Como vocês sabem, tá com um tempinho já que a gente adquiriu ele. Só que eu tava aí ainda testando para poder vir trazer bem completinho aqui para vocês. Então, para quem tá chegando aqui agora, seja muito, muito bem-vindo. Já deixa seu like aqui pra gente, já se inscreve aqui se ainda não for inscrito. E lembrando, para você que chegou aqui pesquisando essa resenha, nosso canal aqui tem vários vídeos durante a semana, tá? Vídeo de rotina, vlog, receita, resenha, de tudo um pouco. Então é isso, gente. Sem muita enrolação, simbora pro vídeo. Gente, aqui ó, como vocês podem já perceber, né? O micro-ondas ele é espelhado, então por isso que aqui ó, aparece tudo. É um espelho, gente. Funciona aí pra gente até se olhar, né? Mas é isso. Ele é um micro-ondas de 34 litros, ó, da Britânia. O modelo dele é esse daqui, ó. É o modelo BMO34EB, de 34 litros. Ele só é espelhado por fora. Aqui em cima, gente, e as laterais, ele é uma pintura branca, ó. Então, a pintura dele, tanto em cima quanto a lateral, ela é um branco. Aqui ele é espelhado à frente e essa lateral, onde tem o menu. O puxador dele é cromado. A tomada dele, já já eu vou tirar aqui e mostrar para vocês novamente. A saída de ar aqui, de vapor dele, é na lateral, tá? É a única, atrás não tem saída de ar. Para abrir esse micro-ondas, é só puxar aqui. E por dentro também ele é todo branco. Ele é um tamanho bom, muito bom mesmo. Quem me acompanha aqui sabe, né, que eu queria um grande assim já faz tempo, porque o meu era bem pequenininho e não cabia travessa, pratos grandes, né? E esse daqui, ele é bem espaçoso. Vou mostrar mais de pertinho aqui para vocês as funções dele. Aqui embaixo, né, a tecla de iniciar. Essa tecla você pode estar apertando por ela para colocar de 30 em 30 segundos, ó. Aqui, caso você for colocar 3 minutos, 2 minutos, aí você vem e seleciona o tempo que você quer e dá iniciar. Para pausar é aqui. Se você abrir também ele pausa. Essa tecla, gente, é a tecla de tirodor. O tirodor, você, caso fez aí alguma coisa, sei lá, pipoca, ou então queimou um chocolate, né? Quem faz doce aí vai entender que às vezes queima um chocolatinho, alguma coisa, fica aquele cheiro desagradável, ou até uma comida que esquentou aí, ficou com um cheiro forte, é só você apertar essa tecla aqui de tirodor. Então, para tirar o odor, você vai apertar aqui e aí ele vai desligar o transformador do micro-ondas e vai funcionar só o ventilador por um tempo de 10 minutos, tá? Não precisem ficar preocupados, porque pode ligar daí sem nada dentro, tá? Para fazer essa função. Vai funcionar por 10 minutinhos e tá feito aí a limpezinha para tirar o odor. Lembrando, para fazer essa limpeza do micro-ondas, limpeza de dia a dia, o ideal é só água morna com detergente neutro, tá? Passou um paninho. Passa um outro seco para tirar o excesso e deixa ele aberto até secar por completo para não ficar úmido e não correr o risco de enferrujar. Nunca passar produto corrosivo, essas coisas assim, palha de aço, sempre a buchinha do lado macio ou um paninho. E esse prato sempre tá tirando para lavar, né? Caso caia alguma coisa aqui, para não deixar impregnar o cheiro, gente. As demais teclas aqui de função é aquelas teclas que vocês já conhecem, que acho que todo micro-ondas tem, né? Brigadeiro, pipoca, pizza, que daí já tem um tempinho determinado, geralmente é em torno de 5 minutos. Tem aqui para reaquecer, cozinhar. No geral, gente, eu achei que é um micro-ondas muito bom. É bem prático de usar, sabe? As teclas funcionam super bem. O único ponto, assim, que eu não diria nem negativo, mas eu diria que é característica dele mesmo, é que na hora de você apertar as funções, as teclas aqui, o touch, ele é bem duro, sabe? Não é aquela tecla fácil, leve, você tem que dar uma forçadinha mesmo, porque senão você não consegue fazer funcionar, ó.
Tá vendo? Eu tenho que apertar muito bem. Esse é o barulho. Eu vou colocar aqui 5 segundos só para vocês escutarem como ele apita. Aí ele fica parado. Se você não vir abrir, daqui um tempo ele apita novamente, tá? Então o ideal é você abrir ou então você já apertar aqui o cancela. Então, referente ao barulho aí, vocês viram, né? Que ele é até que bem silencioso. E referente a isso que eu comentei das teclas, quem tem criança é um ponto ótimo, né? Porque não é qualquer forcinha assim, os dedinhos ágeis aí das criançadas, não vai sair apertando, porque ele é bem firme mesmo. E até mesmo na hora de abrir, ele não é aquele micro-ondas que abre fácil. Você tem que dar uma forçadinha nele. O nosso. Nós colocamos antiderrapante aqui nos pezinhos dele. Não sei se ali vai dar para vocês verem, ó. Mas a gente colocou nos quatro pezinhos. Como ele tá em cima desse balcão, quando a gente puxava aqui para abrir, ele andava, vinha um pouquinho para frente. Então, por esse fato, a gente colocou antiderrapante nele. A questão do relógio. Vou mostrar aqui para vocês, né? Como que a gente ajusta aí o relógio. Repassando aqui então essa parte, gente, que eu vou aproveitar para desligar ali para atualizar o relógio junto com vocês. A tomada dele, né? A entrada é assim, de três pontos. Três pontos, três pontas. É assim, ó. Vou ligar aqui. E o Robson vai ajustar o relógio aqui junto com a gente, para vocês aprenderem. Então vamos lá. Colocando ele na tomada, você vai apertar em relógio, né? Suponhamos que agora seja 3h20, né? Da tarde, né? Às 15 horas. Aí você aperta relógio, aperta 15 e 20 e aperta relógio de novo. Pronto, ajustado. Super prático, né? Ó. Então, gente, ó, bem prático, né? Para poder ajustar o relógio. É relógio, coloco o horário e relógio novamente para fixar. Lembrando que ele funciona tanto no formato de 24 e de 12 horas. Você que escolhe aí como você quer ajustar o seu relógio. Uma coisa também bem importante aí de lembrar vocês, quando vocês forem escolher esse modelo, você tem que olhar bem, prestar bem atenção na hora da compra e escolher a voltagem aí da sua casa. Aqui em casa, como é 110, né? A gente optou aqui por essa opção, mas ele também tinha no site o 220. Quem for aí 220 também tem essa opção. E lembrando que quando eu comprei, eu gostei bastante porque ele aquece muito, ele é bem potente, ele tem 1.400 watts, enquanto o meu antigo era de 700, era metade, né? Então, achei que cumpre bem aí a função, aquece rápido, fica bem quentinho mesmo e menos tempo. E gente, eu sei que vocês vão perguntar de quanto você pagou, onde você comprou. Quando eu comprei, eu fiz o pedido dele antes de vir de Cascavel. Eu fiz o pedido dele pelo site e já entregou aqui em Marília. Acho que eu até comentei com vocês isso no primeiro take. E a gente pediu ele na loja do Ponto Frio. Foi o melhor lugar, assim, em questão de valores que eu encontrei. E o valor dele tava R$ 599, se eu não me engano, tá, gente? Mas é isso daí, mais ou menos, que foi o valor que eu encontrei ele mais em conta quando eu fiz o pedido. Hoje eu não sei por quanto que ele tá aí nas lojas. Se eu encontrar o link aqui do pedido que eu fiz, eu vou deixar embaixo aqui na descrição do vídeo para vocês correrem lá e ver certinho valor, prazo, frete, tá? O frete dele, quando eu pedi pra minha casa, tava grátis, então veio com frete gratuito e isso é muito bom, né? Ajuda no bolso. Então é isso, gente. Se vocês gostaram, já deixe seu like aí, tá bom? Qualquer dúvida que vocês tiverem, pode comentar aqui, me chamar no Insta, o Insta é Adeline Peffer. Me segue lá se você ainda não me segue. Qualquer dúvida, é só me chamar que eu respondo aqui para vocês, tá bom? Então é isso, um grande beijo para todos vocês, fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!